Caríssimos irmãos e irmãs, que neste momento nos acompanhais nesta transmissão da Eucaristia do terceiro domingo da Quaresma. Bem-vindos. É com imensa alegria que a Ângelus TV, canal católico de televisão em português, leva até si este encontro com um Deus que ama e que faz maravilhas por toda a humanidade.
os homens. Palavra do Senhor. Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São João. Estava próxima a Páscoa dos judeus e Jesus subiu a Jerusalém. Encontrou no templo os vendedores de bois, de ovelhas e de pombas e os cambistas sentados às bancas. Fez então um chicote de cordas e expulsou-os a todos do templo com as ovelhas e os bois. Deitou por terra o dinheiro dos cambistas e derrubou-lhes as mesas. E disse aos que vendiam pombas: Tirai tudo isto daqui, não façais da casa de meu pai casa de comércio. Os discípulos recordaram-se do que estava escrito: Devora-me o zelo pela tua casa. Então os judeus tomaram a palavra e perguntaram-lhe: Que sinal nos dás de que podes proceder deste modo? Jesus respondeu-lhes: Destruí este templo e em 3 dias o levantarei. Disseram os judeus: Foram precisos 46 anos para se construir este templo e tu vais levantá-lo em 3 dias? Jesus, porém, falava do templo do seu corpo. Por isso, quando ele ressuscitou dos mortos, os discípulos lembraram-se do que tinha dito e acreditaram na Escritura e na Palavra de Jesus. Enquanto Jesus permaneceu em Jerusalém pela festa da Páscoa, muitos, ao verem os milagres que fazia, acreditaram no seu nome. Mas Jesus não se fiava deles, porque os conhecia a todos e não precisava de que lhe dessem informações sobre ninguém. Ele bem sabia o que há no homem. Palavra da salvação. Glória a Deus.
caros peregrinos, hoje Jesus convida-nos a examinar a nossa relação com Ele. O lugar que lhe damos efetivamente na nossa vida. E a coerência entre a fé que professamos, o modo como a celebramos e a forma como a vivemos. É verdade que este tempo da Quaresma que estamos a viver é tempo de conversão, mas a conversão tem de partir deste exame de consciência, deste olhar para a nossa vida à luz de Deus, para percebermos a coerência ou falta dela entre a fé que professamos, o modo como celebramos essa fé e a forma como a vivemos. Olhemos então para aquilo que nos diziam as leituras da palavra de Deus agora proclamadas. O Evangelho falava-nos do templo de Jerusalém, que era o orgulho do povo de Israel, porque era o grande sinal de que aquele era o povo escolhido por Deus, aquele era o povo com quem Deus fizera a aliança. Aliás, quando Salomão edifica o templo, diz claramente: Deus não pode estar contido naquilo que é uma obra das mãos dos homens. Isto é, o templo não encerra Deus, mas era o grande sinal de que aquele era o povo escolhido, de que aquele era o povo eleito, de que aquele era o povo com quem Deus fizera a sua aliança. E por isso, o templo, muito para além das pedras de que era feito, era um sinal da presença de Deus no meio do seu povo. Ora, Jesus, para escândalo dos seus contemporâneos, relativiza o templo. Diz que o templo não era assim tão importante. E apresenta-se a si mesmo como o novo templo de Deus. Isto é, o verdadeiro lugar do encontro com Deus. O sinal por excelência da nossa escolha, da nossa eleição, de que nós, que seguimos Jesus, somos o povo eleito, o povo escolhido. Com um gesto violento, narrado agora no Evangelho, Jesus deixa à descoberta a fragilidade e o vazio do culto que era prestado no Templo de Jerusalém. Mas Jesus mostra que vem superar e ultrapassar esse antigo culto, substituindo o templo. Ao expulsar os vendedores de animais, animais que eram usados para os sacrifícios que tinham lugar no templo, ao expulsar os vendedores de animais, Jesus mostra que esse antigo culto com os seus sacrifícios estava definitivamente ultrapassado. Com o seu sacrifício, isto é, com a sua entrega, com a entrega que Jesus Cristo faz de si mesmo, por nosso amor. E por isso, doravante, à imagem de Jesus, o verdadeiro culto reside não no sacrifício de animais, mas na oferta da nossa vida a Deus. Esse é que é o sacrifício agradável a Deus. É a nossa vida oferecida, a nossa vida entregue. E é aqui que se encontra a razão de ser da exortação de São Paulo. Exorto-vos, irmãos, a que vos ofereçais a vós próprios como sacrifício vivo, santo, agradável a Deus. Seja este hoje o vosso verdadeiro culto, o espiritual. O verdadeiro sacrifício que podemos oferecer a Deus é a nossa própria vida oferecida. O novo culto espiritual consiste na oferta da nossa vida a Deus, como Jesus Cristo fez. O nosso exemplo está em Jesus Cristo. É Ele que nos mostra o que isto quer dizer. E é muito interessante vermos como a mensagem de Fátima nos vem recordar isto mesmo. Nos vem recordar que a nossa vida oferecida é verdadeiro sacrifício agradável a Deus. E que a existência cristã é chamada a tornar-se o verdadeiro culto espiritual. A mensagem de Fátima chama-nos a atenção
para esta verdade fundamental do Evangelho? Para a necessidade de fazermos da nossa vida oferta a Deus. Oferta que se manifesta, antes de mais, numa vida vivida coerentemente com a sua vontade. De facto, o perigo do antigo Templo de Jerusalém era o de ser visto como uma espécie de amuleto, como uma garantia mágica de que nada poderia acontecer ao povo porque estava sob a proteção de Deus. É contra esta concepção que tantas vezes ao longo do Antigo Testamento se levantam os profetas, chamando a atenção para a necessidade de coerência entre a vida e o culto, para a necessidade de coerência entre a fé professada e a vida, as opções, as escolhas do dia-a-dia. Não basta oferecer sacrifícios a Deus. É por isso que a primeira leitura nos vem recordar os mandamentos. Nos vem recordar que para Deus o fundamental é uma vida vivida de acordo com a sua vontade. Nos vem recordar que esses mandamentos fazem parte da aliança. Da aliança entre Deus e o seu povo. Fazem parte do compromisso que nós, como crentes, assumimos. Os 10 mandamentos são, de facto, parte integrante da aliança e sua condição. Abarcam as dimensões fundamentais da existência humana, a relação com Deus e a relação uns com os outros. O culto agradável a Deus é aquele que brota de uma vida vivida de acordo com essa vontade de Deus, expressa nos mandamentos de que nos falava a primeira leitura. E por isso nós, no Salmo responsorial, reconhecemos que só o Senhor tem palavras de vida eterna, palavras capazes de nos conduzir, capazes de conduzir os nossos caminhos. E por isso cantávamos: a lei do Senhor é perfeita, ela reconforta a alma. As ordens do Senhor são firmes, dão sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. Os mandamentos do Senhor são claros e iluminam os olhos. A mensagem de Fátima vem chamar-nos precisamente a atenção para estas exortações que a palavra de Deus hoje põe diante de nós. Se Jesus inaugura uma forma nova de relação com Deus, em que o que mais importa é a oferta da própria vida, é essa mesma exortação que Nossa Senhora, logo na primeira aparição aqui na Cova da Iria, dirige aos pastorinhos: quereis oferecer-vos a Deus? E esta exortação de Nossa Senhora teve, da parte deles, uma resposta clara e firme, sem hesitação nem reservas. Sim, queremos. Sim, queremos oferecer-nos a Deus. E, de facto, os santos pastorinhos fizeram das suas vidas uma oferta a Deus, que se expressava no modo como viviam, na coerência que procuravam entre a fé, as suas atitudes, a procura do encontro com Deus em todas as ocasiões, sobretudo através da oração. E é esta atitude de oferta da própria vida a Deus, que também nós somos convidados. Jesus é o novo templo, o lugar do encontro com Deus. E nesse encontro com Deus, somos convidados a fazer da nossa vida oferta. Oferta ao Senhor. E a viver coerentemente com isso, nas nossas atitudes, nas nossas opções, nas nossas escolhas. Caros peregrinos, este tempo quaresmal surge-nos como tempo favorável para interrogarmos a forma como vivemos a nossa fé, para nos perguntarmos sobre a nossa relação com Cristo, que é o novo templo, o lugar do encontro com Deus. Até que ponto é que cultivamos esta relação? Até que ponto é que Jesus Cristo é significativo, é fundamental para nós?
Este tempo quaresmal é-nos oferecido como tempo favorável para examinarmos a coerência entre a fé que professamos e que aqui nos reúne como cristãos, o modo como celebramos a nossa fé e a forma como a vivemos. Porque esta coerência é fundamental. Aproveitemos este tempo favorável da Quaresma para uma efetiva conversão expressa na oferta das nossas vidas a Deus, como souberam fazer os santos pastorinhos de Fátima. Professemos a nossa fé. Creio em um só Deus. Pai todo-poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro, Deus verdadeiro. Gerado, não criado. Consubstancial ao Pai, por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós, homens, para a nossa salvação, dos seus céus, e encarnou pelo Espírito Santo, do seio da Virgem Maria, que é Deus homem. Também por nós foi crucificado, sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia, conforme as Escrituras, e subiu aos céus. Onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória, para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele falou aos seus profetas. Creio na Igreja Comunhão Santa, Católica e Apostólica. Professo o batismo para a remissão dos pecados, espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Irmãos e irmãs em Cristo, adoremos a Deus com toda a nossa alma e oremos com os outros cristãos pela Igreja, pelo mundo e por nós próprios, cantando com alegria. Salvador do mundo, salvai. Salvador do mundo, salvai. Pela Santa Igreja, pelo Papa Francisco e pelos bispos, para que falem de Cristo, o Salvador crucificado, e anunciem a redenção que vem da cruz, oremos. Pelos servidores da paz e da justiça, para que sejam honestos, imparciais e verdadeiros, e trabalhem pelo bem dos cidadãos, oremos. Pelos cristãos do mundo inteiro e pelos judeus, para que adorem de coração sincero ao Deus único e façam dos mandamentos a sua lei, oremos. Pelas Cáritas diocesanas e pelas Cáritas portuguesas,
para que cuidem dos membros mais frágeis da nossa família humana e zelem pela nossa casa comum. Oremos. Pelos homens e mulheres de toda a terra, para que não matem, não roubem e não mintam, honrem os pais, amem o próximo e sejam justos, oremos. Por todos nós e pelas nossas comunidades, para que a atitude que Jesus tomou no templo nos recorde que a casa de Deus é de oração, oremos. Senhor nosso Deus, no que vistes nesta casa da Igreja para escutar e pedir a vossa palavra, fazei de nós pedras vivas do tempo novo que é o vosso Filho. Ele que é Deus convosco, não minado do Espírito Santo. Amém. Irmãos no Senhor, as ofertas que somos convidados a partilhar destinam-se à Caritas Portuguesa. Hoje é a coleta para a Caritas Portuguesa. Today's collection is for the Portuguese Caritas. Thank you.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Concedei, Senhor, por este sacrifício, que ao pedirmos o perdão dos nossos pecados, perdoemos também aos nossos irmãos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. Senhor Pai Santo, rico de misericórdia, é verdadeiramente a nossa salvação bendizer o vosso nome no nosso itinerário para a luz pascal, seguindo os passos de Cristo, Mestre e exemplo da humanidade reconciliada no vosso amor. Vós abris de novo à Igreja o caminho do Êxodo, através do deserto quaresmal, para que aos pés da Montanha Santa, de coração contrito e humilhado, tome consciência da sua vocação como povo da Aliança, reunido para cantar o vosso louvor, escutar a vossa palavra e viver a experiência admirável dos vossos prodígios. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória, cantando numa só voz. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Música.
De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice e, dando graças, deu aos teus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra e tornai-a perfeita na caridade em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos, que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Thank you.
Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo. Saudai-vos na paz de Cristo. Neste momento em que fomos convidados pelo Presidente da celebração a trocar o gesto de paz, queremos também, a si que nos tem acompanhado nesta celebração, expressar e dizer o nosso abraço de paz, de fraternidade, de comunhão de sentimentos, de união com o Senhor Jesus. Ao terminarmos esta nossa celebração da Eucaristia, onde o Senhor Jesus foi adorado no seu templo santo, felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em mim, mas dizemos a palavra.
Irmãos e irmãs, alimentados agora com as palavras de vida eterna, alimentados agora com o alimento de vida eterna, percebemos melhor, sentimos de forma mais clara que somos de facto o templo de Deus em que o Espírito habita. Agradeçamos esse dom e em silêncio peçamos ao Senhor a graça de não destruirmos esse templo. Peçamos ao Senhor a graça de não destruirmos o templo que cada um de nós é. E peçamos ao Senhor a graça de não destruirmos o templo que, como discípulos de Cristo, formamos. E com voz forte, digamos neste terceiro domingo da Quaresma, a mesma convicção, a mesma confiança do apóstolo Paulo, pois para nós a cruz de Cristo não é escândalo, mas caminho. É por isso que dizemos, se alguém quiser seguir-me, tome a sua cruz e siga-me. Se assim acontecer, tomaremos parte nesse edifício que em 3 dias o Senhor reedifica. Recebemos, Senhor nosso Deus, o Senhor da glória eterna, e vivendo ainda na terra, fomos saciados com o pão do céu. Nós recebemos humildemente a graça de manifestar na vida o que celebramos neste sacramento. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Irmãos e irmãs, podemos acomodar-nos por um breve instante, apenas para algumas informações que nos sejam úteis sobre a vida deste santuário. Hoje, às 14 horas, no recinto de oração, podemos participar na Via Sacra. Por isso mesmo, às 14 horas, não haverá o Rosário na Capelinha das Aparições. Lembramos que na segunda-feira próxima, dia 5 de março,
se assinala o 18º aniversário do nascimento de Santa Jacinta Marto. É por isso com muita alegria que a recordamos também neste dia. No próximo sábado, 10 de março, iniciam às 10 horas, com acolhimento às 9h30, as jornadas de arquivo do Santuário de Fátima. Terão lugar no Centro Pastoral de Paulo VI e têm o objetivo de refletir sobre o acesso à informação e proteção de dados nos arquivos da Igreja. A participação é gratuita, mas carece de inscrição. Pode ser feita a partir das formas anunciadas no site deste santuário. No próximo domingo, às 15h30, terá lugar o segundo encontro na Basílica. Será na Basílica de Nossa Senhora do Rosário, onde poderemos ter a oportunidade de ouvir por João Paulo Quelhas, padre e capelão deste santuário, o seguinte tema: o reconhecimento eclesial das aparições de Fátima. Esta conferência será seguida de um recital com Eva Braga Simões, Hugo Sanches e Carmina Repas Gonçalves, soprano, tiorba e viola da gamba, respectivamente. Irmãos e irmãs, o presidente da Assembleia que formamos vai agora benzer os objetos religiosos que temos connosco e que levamos como memória da peregrinação a este lugar. Colocamos-nos, por isso, de pé. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Barco, assistir ligamente os vossos servos, e fazer levar consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ao terminarmos esta nossa celebração da Eucaristia, onde o Senhor Jesus foi adorado no seu Templo Santo, queremos que agora Ele continue a ser adorado no Templo onde Ele mora, onde Ele habita, cada um de nós.